Em reunião ordinária da Câmara do Recife, o vereador Doduel Varela afirmou que foi vítima de notícias falsas, fake news, a respeito de doação de mantimentos para as vítimas das chuvas. No próprio dia da liberdade de imprensa, fui vítima da publicidade de informações falsas ao meu respeito, onde a página Mostardinha, Mostardinha, Mostardinha divulgou de forma a me colocar contra a população do Recife, que eu estaria recolhendo doações em Recife para doar a Santa Cruz do Capibaribe, o que não teria problema nenhum, porque o bem a gente faz sem olhar quem. Mas naquele momento o povo do Recife estava precisando mais de mim do que a população de Santa Cruz do Capibaribe. Então, aquele prefeito Fábio Aragão, numa atitude honrosa, mobilizou toda uma cidade para arrecadar doações e assim o fez. Trouxe uma carreta truncada, onde o vereador Chico Kiko nos cedeu o espaço que ele tinha lá para a gente receber essa carreta. E assim foi feito, onde eles fizeram a distribuição de todo esse material. Em cestas básicas, material de higiene, ração para animal e 11 toneladas de roupas e calçados. Não foi a primeira vez que proferiram mentiras sobre mim. Fui acusado também de roubar projetos, quando na verdade trabalho respeitando as iniciativas de cada colega desta casa. Essa página, senhora presidente, foi criada justamente para exaltar um grupo político da comunidade e rebaixar o trabalho que eu faço, Ivan Moraes. Mas já estou tomando minhas providências. Registrei um boletim na delegacia e eles serão chamados, são responsabilizados criminalmente também.